Por favor. Tudo que aconteceu aqui, tudo. Vou ficar tudinho. O pessoal não viu como que eu sofri com essa merda. Nossa senhora, mano, meu celular quase caiu no chão. Nossa senhora. Eu não tô acreditando, velho. Isso é surreal. Isso é surreal, isso é surreal. Realmente, isso é surreal, isso é surreal. Isso é surreal, isso é surreal. Eu não acredito nisso, mano. Não pode ser, mano. Não pode ser verdade. Não pode ser verdade, cara. Não, não, não pode ser verdade. Não pode ser verdade, calma. Não, não, não acredito, não acredito, não acredito. Mano, eu preciso contar isso pra todo mundo, cara, o mais rápido possível. 15.957. Mais. 58. Mais. Mano, não tô acreditando, eu não acredito. 5.278. Meu Deus do céu, meu Deus, meu Deus.